pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aí do canal. Quem tá falando é o Rony Marques, do canal Rony Louco Games. E hoje eu venho trazer aí mais um unboxing do jogo de Mega Drive. Esse aí veio da China, do AliExpress. Eu já fiz um unboxing desse jogo, de um jogo de Mega Drive antes, só que esse agora vem com a caixinha. Custou pra mim R$25, né? Esse é o preço atual que vocês estão vendo aí. Hoje mudou um pouquinho. Eu tô gravando um vídeo dia 2 de dezembro. Então hoje tá na faixa de R$30, mas eu paguei R$25, certo? Veio muito bem embalado, como vocês estão vendo. Eu acabei ficando viciado aí nessas compras do AliExpress. Esse é o vendedor, para quem quiser comprar. Certo? Esse é o nome dele. A loja da China. E tem alguns produtos hoje na promoção que eu tô mostrando pra vocês, fazendo aquela propaganda pro cara aí, ele nem sabe. Você é burro, cara, que loucura. Mas eu tô interessado aí nesse Top Gear, R$21,94. Tem alguns aí também. Depois vou dar uma olhadinha, vou fazer umas encomendas. Então, pessoal, vou aí abrir a caixa. Essa demorou bastante pra chegar, 79 dias. É, 79 dias. Bem louco. Demorou bastante, mas chegou. Eu tenho que comprar essas coisas aí e esquecer, né? Porque vem de outro país, bem distante. Tá vendo a imagem aí do outro unboxing que eu fiz? Só que esse não veio com caixa. É do Sonic 3D Blast. Funcionou perfeitamente. Quem quiser ver o vídeo aí vai estar na descrição também. E esse agora é o Street of Rage 3. Que eu também comprei o 2, hein? Comprei o 2 e já fiz aí um unboxing. Vamos abrir? O famoso plástico bolha. Olha o desajeitado. Mano, tem demência? Pronto, abri. Consegui abrir. Plástico bolha. Ah, plástico bolha. Muito show. Então, esse é o jogo, pessoal. Esse é o jogo aí. Show de bola. A capa. Não é a capa original. Que é um jogo que é paralelo, né? Então, ele é todo paralelo. Mas ele é muito bem feito. Assim, o acabamento. A caixinha. O box, né? Que se chama o box. Ele é um box bem feito pra caramba. Tô abrindo aí com vocês em primeira mão. Pra quem não conhece, né? Muita gente que compra no AliExpress já tá acostumado, né? Mas esse aí na verdade eu tô aprendendo a comprar ainda. Esse é o quarto jogo que eu compro. Tô gostando do resultado. Funciona de primeira no aparelho. No meu outro vídeo do Sonic eu cheguei a testar na televisão, então vocês podem assistir por lá também, beleza? Detalhes, não tem arranhão nenhum, tem avaria nenhuma mesmo no jogo. Certo, pessoal? É um jogão Street of Rage 3. Pra quem tiver interessado, fica aguardando aí o comentário de vocês. Quem não é inscrito no canal, inscreva-se. Tem unboxing aí sempre. Dá aquela curtida pra dar ajuda no canal. Não! Tem unboxing aí sempre. Dá aquela curtida pra dar ajuda no canal. Beleza? Agora é a hora da jogatina. Vou aproveitar esse jogo aí, tá perfeitinho. Deixa os comentários de vocês se vocês quiserem mais unboxing desse tipo, beleza? Vou ficando por aqui. Tchau!